é estudioso, é jornalista, é comentarista e é corintiano. E é dos bons corintianos, né não? Opa, desde muito tempo. Desde muito tempo. Então vamos falar desde muito tempo. Desde quando, Celso Zelt, tu é corintiano? Você foi concebido, agraciado com essa... Corintiano já era de criança, esse escudo... É tão presente lá em casa quanto o Mickey Mouse, quanto aquele quadro do Coração de Jesus. Que tem o coração pra fora, fica olhando quando você passa. Sim. Né? Casa de vó tem isso. Tem. Três coisas da minha infância que eu lembro. Assim, o Mickey Mouse, aquele Jesus me acompanhando e o escudo do Corinthians. Embora eu nem soubesse que o Corinthians jogava futebol. Eu não gostava de futebol. Até os 9 anos de idade eu detestava futebol. Sabe em que ano eu fiz 9? 1977. Oh, saímos da fila. Aí não deu para escapar. O meu pai é corintiano. Eu levei o homem na arena para ver o primeiro jogo lá. Ele olhava para o estádio e falava assim, enfim. Mas ele gostava tanto de futebol que eu não gostava. Porque era um negócio que demais. Não roubava meu pai no fim de semana. O negócio começava de dia. Quando meu pai liberava já era noite. Aquela coisa meio deprê, música do Fantástico. Né? Fim de semana. Então eu não gostava de futebol. Mas em 77 não deu para escapar. Foi uma loucura. Foi uma Copa do Mundo em preto e branco. Então se eu tiver que estabelecer uma data, eu podia estabelecer 13 de outubro, dia do gol do Basílio. Sim. Mas na verdade o segundo jogo, do primeiro eu não lembro muito. Gol do Adão, gol do Palinha. Sim. Com o rosto. No domingo, que era para o Corinthians ser campeão, diante de 146 mil pessoas, aquele foi o primeiro jogo que eu acompanhei suando na mão, com medo do Dicá, da Ponte Preta, que cobrava falta. Sim. E fez um danado no gol de falta. Sim. Foi minha primeira decepção como corintiano, porque a gente tomou a virada, podia ter sido campeão. Podia ter sido campeão aqui, é. Né? Então, ali eu comecei a acompanhar de uma maneira que dali para frente... Esse é o jogo de maior público? É o jogo de maior público no Morumbi, no estado de São Paulo, e que viu o Corinthians como público total. O jogo da invasão ao Maracanã, com o Fluminense, de 7,5. Tem uma média de pessoas a mais, é 146 mil também. Mas lá também tinha 70 mil que não eram corintianos. Sim. Aqui eram 146 mil, que a Ponte Preta tivesse botado 6 mil pessoas. Sim. Tinha 140 mil corintianos. Fora os outros, como eu, em casa, acompanhando com a bandeira para fora da janela. São coisas de criança que a gente não esquece. Né? 77 ou 2012? Para mim, 77. Está autorizado, vai chover lá dentro da boca da botija, barreira por dois homens, correndo pro pedaço, Zé Maria, conclusão na boca do gol, tentou, Basílio de cabeça, tentou, vai tirar! Foi campeão do mundo, do nosso mundo. Cada geração tem a sua, né? O meu pai, por exemplo, tem um carinho muito grande pelo título de 54 contra o Palmeiras, quatro centenários. São Paulo. E ele era jovem naquela época. Como eu estava descobrindo o futebol e como meu filho Daniel, com certeza, acha que a melhor coisa do mundo foi ter ganho a Libertadores, porque ele estava no tobogã comigo. Cada um tem a sua escolha. Como eu sou um quarentão, quase cinquentão, a minha resposta para a sua pergunta, muito pessoal, é 77. Por causa disso, né? Por causa da época que eu vivi. O gol mais importante do Corinthians, para mim, o gol mais importante que eu vi, é o gol do Paulinho de cabeça. 42,5, bola para a área, cabeçada para o gol! Aquilo foi uma coisa impressionante. Eu tava no portão 21 do Pacaembu e é uma das coisas assim, a minha pressão baixou, eu não lembro de comemorar. O Corinthians talvez seja o clube no mundo que seja mais fácil você determinar qual é o gol mais importante da história dele. É o do Basílio. É o do Basílio. Né? Sim. Por tudo que envolveu. Agora, eu, por exemplo, gosto muito de lembrar aquele gol do Ricardinho contra o Santos em 2001. É um jogo que eu me arrependo de não ter ido, viu? Desculpe, mamãe. A estreia do Sócrates foi no dia do aniversário da minha mãe, em 78. Eu não estava no aniversário da minha mãe, eu estava na estreia do Sócrates. Mas dessa vez, em 2001, eu não estava. E eu estava sozinho na sala, porque meu pai e meu irmão também corintiano já tinham desistido.
Eles levantaram, foram para a cozinha, né? Falaram, ah, esse time não adianta. E os dois foram. E eu fiquei. E eu vi o Corinthians naquela última arrancada. E eu ainda falei, peraí, voltem, voltem. Tem um lance. E ninguém voltava. E eu vi tudo aquilo sozinho. O Gil cortou. O Gil levou na bandeira, cortou aquele lance. Eu corto a luz do Marcelinho e o Ricardinho. A hora que a bola bate na bochecha da rede... E eu estava na casa da minha mãe, então, estranhando um pouco o ambiente, que não era da minha casa, eu esqueci que tem um lustre que sai lá de cima. E eu dei um tapa no lustre, cortei a mão. A minha filha era pequena, se assustou com o meu grito, saiu chorando, correu para o meu pai. Só que aí meu pai gritou também, ela ficou sem para onde ir. Que lindo então, isso, então, são coisas marcantes, né? Eu estava em casa e o sofá... A gente mora em um apartamento muito pequeno, o apartamento da minha mãe era muito pequeno, e ela comprou um sofá desmontável, a poltrona desmontável, o encosto. Sim. E eu estava tão nervoso atrás do sofá, o sofá era de frente, a televisão estava aqui, eu estava atrás do sofá de pé, já xingando, Deus do mundo. Quando saiu o gol, eu dei um tapa, pesco tapa no sofá, a poltrona saiu rodando, bateu na televisão, não queimou, não quebrou. Mas saiu a poltrona, mesmo falou, você vai quebrar a casa, porra! Uma loucura. Aquele é uma loucura. Quem tá envolvido. É uma loucura. Melhor time do Corinthians para você, Celso Zelti? Tecnicamente, é aquele entre 98 e 2000. Eu digo 98 e 2000 porque ele começa a ser montado em 98. Dida, né? Silvinho... É, porque em 2000, por exemplo, você não tem mais o Gamarra. Já é Célio, se não, Célio Silva, não. Já é 2000, é Fábio Luciano não, e perdão, Adilson isso, e a, sim, Mundial, sim, sim, ou João depois, Carlos, sim, entrando, sim. Né? Já não tinha mais o Gamarra, o Luizão chega a 99, mas eu acho que a transição de 99 para 2000, para a gente botar todo mundo num time só... Né? Ricardinho, Marcelinho, Vampeta, Rincon. Nossa, é uma loucura. É Kleber fazendo a esquerda. Bem. Era o melhor lado esquerdo que o dito pelo Luxemburgo do mundo, né? É? Kleber, Ricardinho e Gil. Então, tem um goleiro como o Dida. Não tinha assim um grande lateral direito, tinha o Índio, que quebrou um galho bem. Fomos campeão do mundo. Fomos campeão do mundo. Com depois a Avenida Daniel, que veio da Ponte Preta. Mas enfim, tinha o Dida. Se você pensar um time que tinha o Dida, o Gamarra. O Kleber, Gamarra e qualquer um, Gamarra e Batata, Gamarra e Nenê, Gamarra e minha mãe, todo mundo, minha mãe bateria um bolão lá, né? Aí você tem uma dupla de volantes, Vampeta e Rincón. Deus do céu. Ricardinho, Marcelinho, um ataque com Edilson e Luizão. Pô, né? Esse foi o maior time que você viu. Tecnicamente é o maior que eu vi. Como historiador, assim, eu gosto muito do time de 54. Do quarto do... Gilmar, Romero, Olavo, Hidário, Guilherme, Roberto, Cláudio, Vizinho, Batazar, Rafael, Simão, o Carbone e Mário, sim, antes. Porque tinha jogadores que uniam as duas coisas que o corintiano gosta. Gente que sabia jogar futebol e tinha garra. Né? Você tinha o Gilmar, maior goleiro do mundo. Sim. Você tinha o Luizinho, que era ídolo e raçudo. O Baltazar, que fez história com os gols de cabeça. O Cláudio, ponta direita, grande, maior artilheiro da história do clube. Tudo isso junto. Poucos clubes do mundo têm a chance de ter os seus maiores ídolos de todos os tempos jogando no mesmo time. Então, ótimo, respeito muito a geração 54. Eu sou Vicente Matheus. Eu ainda acho que o jeito que ele geria, o jeito que ele enxergava, não tirava proveito pessoal. Né? Era um cara conservador, era um cara do seu tempo... Até arcaico, né? Não entendia direito. Simples. Simplório. Bem simplório. Sim. Né? E burro não tinha nada. Ele era inculto, o que é diferente. Tá. O Juarez Soares, que é um grande jornalista corintiano, e não nega isso, ele conta que uma vez o Matheus estava atrás de um jogador argentino, não sei se era o Rota Lopes, que era um cara que... A minha infância inteira, esse cara vinha pro Corinthians, acabou não vindo. E aí diz que o Juarez Soares falou, ô Matheus... O Rota Lopes vem, né? É. Aí o Matheus, que era um grande empresário, né? Sim. Falou assim, ô Juarez, quanto que custa esse Rota Lopes? Aí o Juarez falou para ele, ah, sei lá, presidente, um milhão e meio. Uhum. Aí o Matheus falou assim, mas é um milhão ou é um milhão e meio? Aí o Juarez falou assim, ah, é a mesma coisa. Ele falou, não, depois eu que sou burro, vocês não sabem fazer conta. Então, no que interessava na vida, o Matheus era bem esperto. Muito esperto. Né? Então, eu acho que entre todos esses homens com qualidades e defeitos, qualidade principalmente no seu amor, no seu corintianismo, todos eles tinham, sim, e defeitos do ponto de vista também ideológico, de amor ao poder. Administrativo. Vadielu, Andrés,
Matheus, Dualibe, o velho Manuel Correxé, que era um espanhol que cunhou a frase nos anos 30, com razão ou sem razão, Corinthians tinha sempre razão. Então, o homem não sabe, era corintianíssimo, mas também tinha seu ego. Então, calculando tudo isso aí, eu ainda fico por exclusão com o velho Matheus. Eu vi de 77 para cá, né? Sim. E aí é uma coisa subjetiva, uma questão de gosto. O Ronaldo, por exemplo. Para mim é o maior corintiano. O goleiro corintiano que o Corinthians já teve é ele. Ronaldo, ele tem corintianismo. 602 jogos, ele tem uma média inferior a um gol tomado por partida. E vamos ser sinceros, os zagueiros que jogavam com ele não jogam muito com Baré, com Imbu, com zagueiros Galac, de qualidade. Galac. Então... zagueiros de uma condição inferior e volantes mesmo, né? O time não era o que se tornou depois. E tecnicamente o Ronaldo era um goleiro dos que eu vi, assim, como foi o mais constante. Mas eu acho que até pelo tempo de casa, né? Foram 10 anos do Ronaldo como titular do Corinthians. Em tempos não tão fáceis e com uma eficiência... Eu acho que ele ficou marcado o título de 90 também, né? Título é o 90, primeiro brasileiro nosso, né? Ele ganhou a bola de prata da revista Placar esse ano, com muitas notas dadas por mim, não por ser corintiano, né? Porque o Neto, mérito mesmo. O Neto, por exemplo, não ganhou a bola de prata aquele ano, porque o Neto, ele arrebentou com o campeonato já na fase final, aí não deu tempo mais de recuperar as notas. Nossa, Neto para mim eu acho que é um dos maiores ídolos que eu tenho no Corinthians. O Neto foi muito decisivo, né? Eu acho que 90 não tem. Aquela fase de 90 e também o campeonato de 91, ele sabe disso, a gente já conversou sobre isso. O brasileiro de 91 dele também foi muito bom. É que o time não acompanhou, não foi para a semifinal. Acabou fora no tapetão por causa de um jogo Fluminense e Botafogo que deram os pontos pro Fluminense. De novo, né? Que ninguém lembra. Quando é a favor do Corinthians, todo mundo fala. É bem por aí. Eu brinco muito com essa coisa, que só tem uma coisa pior que o corintianismo cego. O anti tá ali. Eu falo com os meus amigos, falo assim: sabe por que transmite jogo do Corinthians? Porque todo mundo tá assistindo. Todo mundo para pra ou ver. Ou o torcedor assistindo a favor, ou o torcedor assistindo contra, mas assistindo tá. É isso. Envolve todo mundo. Qual foi a informação que você obteve de a forma mais inusitada? A informação sobre o Sport Clube Corinthians, você obteve assim, tipo, não sei, em algum momento, não estava esperando que aquilo acontecesse e caiu na tua mão. Essa é uma pergunta boa, porque o Almanac do Timão originalmente era um livro de 500 páginas, né? Quando publicado em 2000, aquele da capa preta. Sim, né? Sim. O pessoal até gosta, porque isso parece uma Bíblia. É uma Bíblia. E tem ali páginas e páginas, e tem uma informaçãozinha lá que eu tenho um carinho especial. O primeiro jogador do Corinthians convocado para a seleção brasileira foi Amílcar Barbuí, né? O grande Amílcar, que depois jogou também no Palestra Itália. E eu não encontrava a data de nascimento do Amílcar Barbuí. Preocupado com isso, falou: não posso publicar um livro sem a data de nascimento do primeiro jogador convocado para a seleção. E estava lendo um outro livro que nem era de futebol e encontrei ali entre as pessoas que colaboraram para aquele livro uma historiadora chamada Heloísa Barbuí. Aí ela me deu uma outra informação, falou assim: então você anote aí que quem fez o primeiro escudo do Corinthians, que não era esse, mas aquele do SCP, né, que a torcida leva, quem fez o primeiro escudo do Corinthians foi o irmão do Amílcar, que era meu avô dela, né, Hermógenes Barbuí. E quanto à data do tio avô, ela me deu o telefone de uma irmã do Amílcar, que ainda era viva. E aí liguei para essa senhora e ela falou assim: pera um pouquinho que eu vou pegar uma Bíblia que meus pais trouxeram da Itália, nós éramos vários irmãos, e na contracapa da Bíblia está marcado com um lápis o dia, mês e ano do nascimento de todos nós. E eu sinceramente o dia não vou me lembrar, mas é abril 1893. Esse dado tem uma história bem, bem diferente. Né? Celso, para encerrar, todo bom corintiano... Tem seu mantra, tem sua reza, tem o seu cantinho, tem o seu jeito, a sua camisa, a sua... Qual é a sua? Eu olho fixamente para o nome Corinthians no placar e olho bem rápido para o zero, porque eu quero que ele saia logo. Ou qualquer número que tenha lá, eu quero que saia logo, eu quero mais gol.
e eu olho bem rápido pro nome do adversário para não dar sorte e olho bem fixo no zero do adversário ou no número que tiver lá para ficar daquele jeito. Isso era uma mandinga que eu tinha de menino. Eu comecei a frequentar estádio com 10 anos, né? Eu sempre fazia isso e deu certo por muito tempo, porque eu fui ver o Corinthians perder um clássico em estádio aos 16, em 84. Um jogo com o São Paulo, com 1-0, gol do Careca. O Casagrande estava no São Paulo, entrou, aqueceu, deu o passe para o Careca. E deu certo por muito tempo. E aí depois cresci, tornei jornalista esportivo, isso saiu da minha cabeça. Na Libertadores, que o Corinthians ganhou, eu lembrei disso. Isso veio como um flash na minha cabeça. Eu senti um negócio assim, uma vez, lembrei daquilo. E passei a fazer aquele novo nada-nada da Libertadores que o Corinthians ganhou. Deu certo, pô. E a coisa deu certo. Deu certo, pô. Tá vendo? E aí, até hoje, eu, claro, quando estou trabalhando, faço mais discretamente, mas mais faz. É uma maninha que dá certo. Outra é baixar o rádio. Agora eu ouço menos em rádio, como todo mundo. É, os meus tios são do rádio. É do lado. É na orelha. Tá coisa de tiozão mesmo. Tio Nelson Santista, beijo no coração. Tio Giba, torcedor da Portuguesa, tá meio triste e tal. Mas foram torcer pro Coringão em 7-7, foram torcer contra o Inter em 7-6, que a gente perdeu. Foram reforçar. Foram um dos primeiros que me levaram ao estádio junto com meu pai. O primeiro jogo que eu fui, eu perdi. O Neto tava no Palmeiras, foi um gol. Aí perdemos, acho que de 1-2-0, acho que o Neto pegou, xinguei o Neto, que é nome. Depois veio pro time grande, né? Saiu do time pequeno. Esse jogo aí foi Neto e Gaúcho que fizeram o gol. Foi 89? Eu acho que 89, foi isso mesmo. Tava nesse jogo aí. 89, eu acho que teve um gol de meio que uma puxeta, alguma coisa. Veloso pegou pra Juju esse Foi no Morumbi, claro. Foi no Morumbi, exatamente. Foi no Morumbi. O pessoal tava nesse jogo. Mas esse negócio do rádio, eu baixo o volume quando o adversário ataca e aumento quando o Corinthians tá lá. Dá um trabalho danado. Uma mandinga que eu lamento não ter feito, que ia dar certo. Putz. Da noite que o Marcelinho perde o pênalti na Libertadores contra o Palmeiras. Era a última noite, era meu deadline para entrega do almanaque do Tibão, não como aplicativo, a forma do livro. A Bíblia. A Bíblia, de 2000. E ali, se o Corinthians fosse para a final, nós ganhávamos um prazo na gráfica para entrar em jogos com o Boca. Sim. Se não fosse, o ponto final era ali, como de fato foi. Foi. E na hora dos pênaltis, eu não estava no estádio justamente por isso, porque tinha que estar trabalhando. Antes tinha um tapete, então, no quarto, tapete daqueles de crochê. Sim. Em todos os pênaltis que o Corinthians bateu, eu passei o pé no tapete antes. E estava dando certo, porque o Corinthians não perdeu nenhum. E na vez do Marcelinho, o que que passou pela minha cabeça? Esse não precisa, porque é o craque do time. Passei o pé pro Índio, que cobrou bem. Sim. E na hora do Marcelinho, se eu tenho um arrependimento na vida, é não ter passado o pé no danado do tapete. Não custava nada. Até hoje me sinto culpado. Culpado pelo que aconteceu. Mas uma coisa de torcedores. Ah, sim. Isso que a gente corre. Alson, eu agradeço demais, mais uma vez, a tua participação. Abrindo um novo vídeo aqui do canal. Uia, eu era cobaia? Não, cobaia não. Você foi o escolhido. É o mano a mano com o gordinho. Que, como já disse, nada mais importante que estrear o quadro com quem, além de representar muito bem, além de passar informação com muita exatidão através do almanaque do Timão e proporcionar uma qualidade de aprendizado para todo e qualquer corintiano, e não só para corintiano, para quem gosta de futebol. Muito obrigado. Imagina, eu obrigado demais. Sucesso sempre, e que você coloque sempre mais numerozinhos no Corinthians e não deixe jamais de olhar cegamente para o zero dos adversários. Ah, mas não tenha dúvida. A tapete, desgraçado. Tapetinho danado. Saudações corintianos. Obrigado. Muito obrigado. Valeu.